O canal é produzido com muito carinho para crianças, adolescentes e adultos. Somos apaixonados por desenho. Queremos agradecer pelo seu like e por se inscrever no canal. Obrigada, que Deus te abençoe grandiosamente, porque se inscrevendo e deixando seu like você ajuda muito nosso trabalho diário aqui no YouTube. Gratidão! Queremos agradecer pelo seu like e por se inscrever no canal. Obrigada, que Deus te abençoe grandiosamente, porque se inscrevendo e deixando seu like você ajuda muito nosso trabalho diário aqui no YouTube. Gratidão!
Deixei outros desenhos aqui para você desenhar. Escolha e continue se divertindo.